Vai na vaca agora ou não? Vou quentar uma madeira pra ele lá dentro, eu vou. Ah, legal. Tem que quentar uma madeira pra dentro, então. Posso filmar você quentando uma madeira? Você sabe? Eu que sei, então eu quero. Tá pedindo na casa, casa de pobre, viu? Não, mas... É casa, né? É. Você não pode soltar os cachorros? Agora. Vai soltar. Senão eles vão atrás de você de moto, né? Não, agora eu não vou sair de moto, né? Então, de manhã, se você soltar aí. Ah, eles comem galinha, né? Ah, eles comem galinha. Pega, mata o galo, tudo. Nossa. Calma. Hoje tá mais frio que ontem, não tá? Tá. Joãozinho, esse leite está esquentando para dar bezerro? É. É? Mas é quebrar o gelo só, né? Quebrar. Ficar na temperatura da mãe, né? É. Você dá de manhã e à noite? Amanhã eu ponho numa vaca com uma vaca. Ah, de manhã você põe na vaca. É, na outra vaca, não na mãe dele. Sei. Aí põe na outra vaca, põe irmã, mas depois... Aí de tarde eu tiro de outra vaca, um pouquinho da outra vaca e tarde... Tá. Para ir controlando, né? Para não tirar de uma só. Joãozinho, que hora que você acorda de manhã? É o horário de acordamento, 5 horas, leva 5. Aí você lida com a criação? Aí não, daí eu faço minhas orações primeiro. Você faz oração, claro. Minhas orações primeiro, depois levanto e começo a fazer meu almoço. Terminou o almoço, vou fazer o... Aí eu arrumo o almoço e vou precisar das galinhas, dos cachorros. Uhum. Aí eu vou até das vacas. Vai atrás das vacas? É. Quantas vacas você tá? Três? Não, sim, até com duas aqui, falei. Duas. Só que tem lá por causa do bezerrinho, né? Então podia largar a mão sem tirar, né? Então, duas tá dando leite, a outra é a mãe do bezerro que falhou, né? Que não falhou o leite. Não deu leite. Aí tem um bico especial pra ele mamar? Tem. Já é pro bezerro mesmo? É. Já vende nas casas rurais? Isso. O altarzinho, posso filmar ali? Pode. Aquela Nossa Senhora ali que acompanha em todos os lugares que eu vou. Mas qual? A da esquerda ou da direita? É a da esquerda. Ah, essa? Mas qual Nossa Senhora que é essa? Que é Nossa Senhora do Rosário. Rosário? É. É a minha companheira para todo lugar que eu vou. As pessoas. Ver os doentes. Vamos lá? Vamos lá. Ele fica contente, hein? Tá bom. Tem que ter pra voltar pra você? Não, eu pulo. Pode deixar. A gente é magrinho, pequeno, dá, né? Acho que eu tinha lugar. Aí, pulo que dá, não tem problema? É, vou filmar o que dá, né? Chama ele de porco. Ah, se der pra tirar pra fora, melhor pra mim. Isso. Ah. Depois você vai tomar um banho. É, pra tomar um banho, né? Ô, Tiozinho, pra gente conversar, se der tempo hoje, onde que vai ser? Vai ser dentro da igreja? Pode ser dentro da igreja. Pode ser? Tá bom, ótimo. Então. Se você quiser ir lá na igreja fazer entrevista, né, conversar um pouco melhor, vamos lá, depois eu venho aqui tomar um banho. Chega a gente, eu venho tomar um banho. Ó, eu tô por sua conta. Aí ele vai lá na O que você falar pra mim, nós vamos fazer. Aí ele vai lá na conversa um pouquinho, explico com você. Vamos lá. Aí depois chega a gente aí, depois a turma espera um pouquinho. Tá bom, tá bom. Tá? Nossa, eu agradeço. Que daí fica mais antes que os outros. Vou guardar uma madeira aqui. Tá bom. Thank you.
pessoal, a gente começa a atender as pessoas. Uhum. Aí quem cura é Deus Nosso Senhor. Através de Deus Nosso Senhor ajuda muita gente e cuida de muita gente, criança, de pessoa de... Porque às vezes a gente está desenganado do médico. Do médico. Mas do médico certo a gente não pede. A gente não pede para o médico certo. Né? O primeiro médico nosso é Jesus Cristo. Se todo mundo pedisse a Jesus Cristo primeiro, seria muito mais fácil. A gente vai no médico, o médico dá um fardo de exame para a gente, né? E Jesus Cristo não pede nada, ele sabe de tudo que você tem. Ou seja, a gente não pede a ele, e Nosso Senhor a gente não pede. Joãozinho, nós já estamos conversando? Estamos, sim. Tamo. Pode falar. Você não quer sentar? Pô, não, posso ficar de pé mesmo. Pode ficar de pé mesmo? Nossa, eu 2 horas vou ficar de pé aqui pouco. Então tá bom. Então eu vou pedir primeiro que você fale seu nome completo. É Sebastião Pacheco da Silva. Você quer que eu te chame de Tiãozinho ou não, de Sebastião? O nome que você falar. Tiãozinho, então pode eu ser, prefiro. Pode ser. Eu prefiro. Uhum. Tiãozinho, como que começou essa história do benzimento na sua vida? É fácil falar e difícil de falar. Porque eu desde os 5 anos, 6 anos, eu já ajudava o relator. Toda vida trabalhei como coroinha, né? Ajudava o padre, não coroinha, ajudava o padre nas missas, né? A gente saía assim, depois participava das comunidades, aí passei a ser catequista. Aí isso foi, né? Deu um dia, aí eu fiquei doente. Antes disso, eu sofri um acidente, onde eu perdi minha leitura, tudo. Eu não sabia nem assinar nem a primeira letra do meu nome, né? Mas, com muita fé em Deus, voltei, agora estou aprendendo a lei de novo, né, pá? Porque tudo tem, nunca a gente fala assim, ah, o tempo da gente é curto. Sim, é curto, mas se torna muito grande, porque quem tem fé em Deus, que Deus para nós é tudo. Pode fazer uma pergunta, manda aí. Você falou de terço. O terço era cantado? Não, o terço era cantado, né? Tinha o terço cantado e tinha o terço que eu rezava com as pessoas mais de idade, né? Que nós cantávamos muitos, o terço era muito cantado, muito bonito. É um terço de antigamente, parece que é um terço mais forte que agora. Parece ou é? É. É, né? Porque não discriminando ninguém. Que o terço de antigamente tinha o Glória ao Pai 7 vezes, agora não tem mais. Agora é falado. Agora não tem, você não benza o seu corpo 7 vezes mais. No terço não benza mais. É mais curto também. Não, o terço é mais curto. Então, o terço é o mesmo, a 50 é o mesmo terço. Mas só que tinha mais em chamamento, porque. Agora nós rezamos um terço assim, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, amém. Só falado, né? Não tem mais o benzimento aqui, ó. Que é a força nossa. E eu rezo até hoje de jeito. O terço antigo. Não tem vergonha, não. Mas tu não vê eu rezando, não tô nem aí. É o meu jeito. E se um dia, ó, que Deus me levar, também vai ser do mesmo jeito, eu quero. Vou continuar até ele chegar a minha hora, né? Pode Tiãozinho, eu perguntei para você como tinha começado o benzimento. falar. Eu acho que você deu uma resumida ou Não, você não. esqueceu Ah, de me contar? não, não, não. Essa parte eu vou começar agora. Ah, tá. Tá pelo terço ou alguma outra coisa. Olha, eu fiquei doente, muito ruim mesmo. De cama em casa. E um dia eu já não tava mais para nada. Você tinha que idade? Eu tinha. Ah, 12 ou 13 anos atrás, né? Eu não resolvia mais nada. Aí
Eu à noite pedi para Nossa Senhora Aparecida ajudar eu, que a oração que ela passasse para mim, que ela me ajudasse, que ela me curasse, eu iria ajudar ela, Nossa Senhora Aparecida, completar ainda foi nossa, a ajudar o povo, a fazer a oração para o povo. E isso já vai com uns 10 anos ou mais, que a gente está sempre junto com Nossa Senhora. E muita oração mesmo, sentir. Eu não sou nada, mas Deus, Nossa Senhora, é tudo. Eu sou apenas um servo de Nossa Senhora. Tá? Ela sai para as comunidades, sai para os bairros para visitar os doentes. Para mim não tem gente um, não tem aquele outro. Porque a maior parte do benzimento, a oração, é uma parte difícil de falar, mas é uma parte que eu não cobro de ninguém. Não cobro de ninguém. E se quiserem dar de presente dinheiro pra você, galinha, porco, você aceita? Não pode aceitar. Não, porque Nossa Senhora ela me ajudou, ela me curou. E me empunhou nesse mundo desde que eu tô agora hoje aqui. Quero mais o quê? Eu não pedi pra ela que ajudasse, eu ajudava ela pra ajudar o povo. Vou ajudar. Até o dia que Deus me levar, né? Se algo que chegar a nossa hora, fazer o quê, né? Nós temos a nossa missão a cumprir. Temos ou não temos? Uhum. Nós temos a nossa missão a cumprir. Nossa missão é aqui na Terra, depois, né? Fazer parte do lado de Deus, né? É, agora você pode fazer outras perguntas, vai? Pode ir. Sobre o ritual do benzimento, né? Uhum. Como é que você começou a fazer? Você foi da sua cabeça? Você recebeu a informação? Como é que foi? Não, eu fiz assim, eu fui na... Eu não vou começar desde o começo agora. O dia que eu estava doente, muito ruim, eu pedi para Nossa Senhora Aparecida levar aonde que eu precisava ir, tá? Nossa Senhora Aparecida pegou eu em casa. Nem andava, não andava certo, tá? Cheguei lá em cima, um serviço, no outro serviço meu, peguei um cavalo. O cavalo não deixava pegar. Cheguei lá, falei com o cavalo parou. Eu peguei o cavalo e fui lá na casa de uma madrinha minha. De oração, cheguei lá e eu comentei com a madrinha. Olha, a senhora podia fazer oração para mim? E ela perguntou para mim, quem trouxe você? Foi ela. Nossa Senhora, o vestido está na minha frente. Mostrei para fora, então você foi. Então eu vou fazer a oração para ajudar você. E desse dia, porque eu já tinha pedido a oração para Nossa Senhora, né? E ela passou a oração de Nossa Senhora, Rosário, que está aqui comigo hoje. Que é essa Nossa Senhora aqui que acompanha eu. Através da palavra de Nossa Senhora Aparecida, Nosso Senhor Jesus Cristo, que me curaram, me deram a oração de Nossa Senhora Rosário. A oração de Nossa Senhora Rosário é que eu faço a oração para a intercessão delas. A todos os santos, não tem Nossa Senhora, a todos os santos. Tem São Bárcio, para a garganta, tem Santa Luzia, que é a protetora da nossa vista, né? Tem todos. São Miguel Arcanjo, São Rafael Arcanjo, São Gabriel Arcanjo. Então conforme o problema que a pessoa está, você pede para o santo daquele problema. É aquele problema. Uhum. Nossa, muita gente tem dor de cabeça. Eu peço a santa cabeça. É? Se está com muita dor no corpo, eu peço para Nossa Senhora das dores. Para tirar as suas dores. Quem é ela que vai tirar? Você está com problema nas pernas, no braço, nas pernas, você pede Nosso Senhor dos passos. Para onde que a gente passa? É? E tudo tem uma história, e tudo é diferente do outro. E todas as pessoas que estão aqui, se a pessoa chega aqui, ah não, tem o mesmo problema dele, é mentira. Não tem. Uma coisinha está diferente do outro. Então fica disso que a gente atende um a um. Já tem um a um porque é diferente. Não adianta que a boca chega aqui e fala, não. Tudo bem, se a pessoa se o casal chega aqui, não, quero para nós que somos casal, é diferente. O casal se atende junto. Sim. Vai atendo junto, mas não é igual, tá? Não é igual. Todos os casais pensam diferente do outro. Tá? Não tem um que pensa a mesma coisa. É mentira.
Você me falou ontem que já atendeu evangélico aqui? Sim, já atendi evangélico. Foi, me conta como é que foi. Você falou uma coisa muito interessante. Se ela não acredita no Santo, se Nossa Senhora, como é que você faz? A gente vai e manda acender a vela, né? Daí a vela ele não consegue acender na hora certa. Porque daí Jesus já mostra pra gente. Daí a gente vai pedir pra Jesus. Por que ele acredita, né? Mas que a oração é a mesma oração de Nossa Senhora, que eu não mudo para ninguém. Pode falar, porque mãe não tem um filho sem mãe. De nada. Né? Não tem. Se você não acredita na mãe, que é Nossa Senhora, não é problema. Mas você acredita em Deus. Certo? Ontem eu perguntei se você usava algum ramo, algum rosário, alguma coisa para benzer as pessoas. Daí você apontou seu peito. Eu gostaria que você falasse sobre... Aqui. Aqui tem tudo aqui, ó. Aqui tem Nossa Senhora. Aqui tem a cruz sagrada de Jesus, né? Aqui tem Nossa Senhora Aparecida e o Divino Espírito Santo, que é a minha companhia. Aqui tem Nossa Senhora. Aqui tem a cruz sagrada. E aqui tem São Bento. São Bento é protetor dos pecados de cobra? Contra a cobra? Tudo quanto é maldade do mundo. Não é só as cobras, então. Aqui tem a senhora também, que eu acho que você já viu. E aqui tem uma medalhinha de Nossa Senhora Aparecida. Uhum. Tá? E também a gente usa também esse aqui, esse terço que está no bolso, vai no bolso. Você anda com ele, não? Quando vai fazer oração para as crianças, ando com ele ou ando com outro. Sim. Quando é uma criança que precisa de oração, é uma criança muito ruim, a gente põe o terço na criança. Uhum. Que quem cura é Deus, Nossa Senhora, e Nossa Senhora Rosário, que está com o terço na mão aqui, né? Sim. É o terço de Nossa Senhora. Uhum. É. Através da palavra dela, ela que cura o povo. Eu não. Sou sincero. Eu não. Quem cura é Deus, Nossa Senhora. É através de todas as suas medalhas que está aqui. Tá? Pode fazer a pergunta. Você dá algum remédio para as pessoas? Sim, sim. O remédio que a gente dá assim é água benta. Para todas as pessoas. Porque quem cura nós é água benta. Mas assim, para elas fazerem em casa alguma coisa? Sim, até aí a gente vai. Aí na hora da oração, eu não posso passar tudo para você aqui. Não. Mas a gente faz a oração para Nossa Senhora e a gente dá água benta através das orações. Todas as coisas que você fazer tem oração. Se você pegar um golinho de água, tem oração. Você três golinhos de água, tem oração. Você faz oração, aí talvez a pessoa acredita, talvez a pessoa não acredita. Uhum. Porque tem muitos que não acreditam também. Para fazer, para zombar, coitado dessa pessoa, tá? Ele sofre. Mas se a pessoa não acredita, funciona para ela? Não, não, aqui na hora que ela está falando que acredita, sim, mas depois não funciona. Uhum. Então ela tem que ter fé. Tem que ter fé, principalmente a fé. Porque diz que eu falo para você que antes da pessoa vir aqui, eu peço para Nossa Senhora trazer a pessoa que tem fé. Porque quem tem fé nela, quem vai curar é Deus, Nossa Senhora. Uhum. Eu digo isso para o santo e todos os santos, né? Que a invocação da gente em oração e tudo é todos os santos. Não tem chum, nem que louco, não. Mas cada doença é um santo que é a intercessora. Tá? Se a garganta é São Brás, se a vista é Santa Luzia, se é problema mais grave, tem todos os santos que foi. Que eu não... Você me perdoa, tá? Tem problema, não. Você me perdoa, mas é isso aí. Tiãozinho, eu cheguei ontem aqui, segunda-feira eu te conheci, né? Uhum. Foi ontem. Isso. E você me falou que na segunda-feira você não podia conversar, apesar de você ter tempo, você não podia conversar. Nem na segunda, nem na quarta, nem na sexta. Eu queria que você explicasse. Olha, por quê?
Eu tinha de fazer a oração primeiro. Antes de atender você, eu tinha que fazer uma oração primeiro. Naquela hora, você começou a conversar comigo lá em cima, sem fora a oração. Tá? Porque, não eu sei como é que fica acontecendo, mas a gente ir para Deus primeiro. Porque se muitas coisas que eu estou falando aqui, eu pedi para Deus, Nossa Senhora, que eu pudesse falar. O que eu não pudesse falar, eu não falava. Isso que eu estou te falando para você. Tá bom? Tá. E na quarta-feira a gente não atende porque não é o dia de atender. Então, mas da onde que veio essa informação para você assim? Você já sabe isso desde pequeno? É todas as pessoas que fazem oração por doente. Para todas as pessoas. A quarta e sexta e. Não, segunda, não. Segunda também não. Segunda também não. Os outros dias sim. Sim, os outros dias sim. Mas para anjo a gente faz todo dia. Para anjo faz todo dia. Todo dia. Eu atendo mensagem por internet também. Ah, você faço oração, sim. Faço oração para São Paulo, todo lugar. Mas só que a pessoa tem que acreditar. A pessoa não acreditar, não adianta. Tá, então mais uma vez eu vou falar assim. O Tiãozinho, nós não vamos divulgar o telefone nem onde você está. Se chegar aqui, vai ser por Nossa Senhora, por outro intermédio. Através de Nossa Senhora. Ô, tiozinho, eu queria que você explicasse melhor essa história do porquê não pode ser segunda, quarta e sexta. Eu não entendi. Tem um motivo? Ou é já vem da tradição dos benzedores? A tradição dos antigos, né? E muito difícil a pessoa que atende esse dia. Porque a terça-feira e a quinta-feira é o dia da intercessão de Nossa Senhora. É o dia de nós fazer oração de Nossa Senhora. Né? O dia de segunda-feira é o dia das almas, né? Não tem nada a ver, né? Mas a gente não faz, a gente respeita. Uhum. E o dia da intercessão de Nossa Senhora é na terça-feira. Porque na terça-feira tudo é mais fácil. Tudo é mais fácil. Tudo é mais fácil. Não tem Exu falar, não, na terça-feira. Até meia-noite é a terça-feira. Se também a pessoa vem aqui também, tiver de vir aqui também. Na hora que ela tiver de vir aqui, a pessoa tiver muito ruim, tiver de vir aqui, se for as coisas difíceis, Nossa Senhora me chama, ela me acorda de noite para mim, de madrugada para me fazer oração. Ô Tiãozinho, vamos falar um pouquinho da sua vida agora? O que o pai e a mãe faziam? Quando você era criança? Bom, minha mãe toda vez foi dona de casa, né? Uhum. Dona de casa. O pai é um homem muito, muito trabalhador. Não tem nem palavra. Né? E era um homem muito católico. Tudo que a gente fala, o pai, vamos numa reza, ô filho. Se nós estávamos num serviço com você, ô pai, eu quero ir na missa lá. Larga o serviço e vai. Não. A missa, a palavra de Deus em primeiro lugar. Depois do trabalho. Depois do trabalho. E o trabalho do seu pai era lavrador? Lavrador. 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 Mas vocês plantavam para vender ou era para vocês só? Ué, ele trabalhava um pouquinho emprego, um pouquinho para fazenda, né? Que ele trabalhava na fazenda, né? E depois, devagarzinho, ele conseguiu comprar uma terrinha. Uma terrinha para nós, né? Uhum. Aí ele conseguia fazer as plantas e ele mandar para o Ceasa, né? Uhum. Daí, mandar para o Ceasa, não? De São Paulo? São Paulo. Aí tinha um caminhão que pegava aqui, né? Ah, o caminhão vinha pegar. O caminhão pegava 3 dias por semana. E aí vinha levar o caminhão e levava para São Paulo. E com que idade você começou a ajudar o pai? Rapaz, a primeira vez que eu fui trabalhar foi eu tinha 5 anos. 5 anos. Que serviço que era? Não, meu serviço era mexer com criação. Parta a vaca, levar no pasto eu com a minha irmã. Uma rabiseira? Não, isso aí depois o pai já comecei a tirar leite, né? Uhum. Começamos a tirar leite e trabalhar no mangueiro mesmo. Trabalhei 30 anos no mangueiro. 30 anos? Não, 30 dias, 30 horas. Tirando leite no braço. Uhum. Que é uma maravilha, é uma delícia. Você gosta? Adoro. Mas você continua até hoje, né? Eu continuo até tem hoje. Tem pouquinha vaca, mas tem continua. Tem pouquinho, mas tenho. Então já vai fazer 50.
50, quase 50 anos de ramo, né? Uhum. Então tá um raminho meio bom já, né? Ai, meu Deus. Como que era a casa sua, Joãozinho? Você lembra quando você era criança? A casa nossa era de madeira também, né? Pode. Pau-pique? Pau-pique. Coberta de? Coberta de telha mesmo, né? Primeiro tinha a casa, primeiro que era coberta de sapé, né? Meu pai, graças a Deus, né? Eu não lembro que nós moramos em casa de sapé. Não lembro? Não. Mas e, muita gente morou, a gente ia na casa dos amigos, dos tios da gente, né? A casa tinha de sapé, sapé, né? Sapé. Então, uma tradição, né? E você, na casa que você morava quando era criança, tinha banheiro dentro da casa ou não? Não. Não tinha? Não. Era fora, né? Era fora? Era fora. Mas tinha casinha ou era tinha, qualquer lugar? Tinha um ranchinho. Tinha um ranchinho. Fechadinho. É, fechadinho, a pessoa ia lá sossegado, né? Passava água embaixo, não? Não, aí era... Era um buraco. Era um buraco, né? Aham. Uhum. Aí os antigos, né? Depois foi mudando, agora é fossa, agora é tudo, né? É, agora tá chique. Ô Tiãozinho, você lembra o que vocês comiam de café da manhã, de almoço e janta? Não, graças a Deus, toda a vida meu pai trabalhava, graças a ele e Nosso Senhor e Nosso Senhor Jesus Cristo, toda a vida nós tivemos uma coisa para comer. Ele plantava o feijãozinho, né? Ele plantava às vezes uma dobrinha que nós comíamos também. Como passamos sim em época difícil, como é que era também, que era um difícil. O tempinho nosso mesmo, né? E a criarinha agora é uma delícia, né? É, agora é um luxo. Ai, meu Deus. Mas assim, o café da manhã, vocês faziam café de garapa, aquele que misturava o caldo de cana com café, ou não? Olha, eu lembro de tomar muito pouco, sim. Mas já tomou? Eu também. Mas o meu pai comprava o café e fazia o pó em casa, né? Fazia o pó em casa. Isso, o café que a gente fazia o pó em casa. E vocês tinham monjolo, tinha moinho ou não? Não. Não tinha isso? Não. Então vocês compravam farinha? Comprava farinha. Trocava, será? É, trocava. Levava milho e trazia farinha. Uhum. E carne de porco vocês tinham sempre ou não? Graças a Deus. Tinha. Frango também tinha? Tinha frango, sempre tinha, graças a Deus. A carne de porco guardava na lata? Isso, a carne deliciosa, cara. O melhor que tem, eu acho. Agora o povo falar assim para o povo de agora, até porque vai até bater na gente, né? Colesterol e tudo quanto é coisa, né? O primeiro, graças a Deus, o povo vivia, agora o povo não vive mais. Agora o povo não vive mais. E a saúde sua, Tiãozinho, como que tá hoje? Graças a Deus, tá boa. Tem algum problema que você usa algum remédio? Algum... Não, graças a Deus não tomo remédio. Não tomo nada? Não. Mas você também não para, né? Não é remédio. Meu remédio, todo dia cedo, é um gole de água benta. Como é que é o seu dia a dia, assim? Porque você acorda bem cedo, né? Você me falou que acorda às 5 horas, cinco, faz suas orações. Uhum. Você para alguma hora durante o dia ou só na hora das orações? Eu paro 11 horas para almoçar. 11 horas para me sagrar. Até o meio-dia. Eu sento, almoço... Faço as minhas orações, carrego uns livros, junto comigo. Uhum. Sempre estou lendo a palavra de Deus ali. E a hora do meio-dia, eu faço a oração para os anjos, que é a oração do infinito, meio-dia, né? É a oração do meio-dia, e meio-dia dois, meio-dia três, eu pego um serviço novo. Eu peço. 3 minutos assim, se eu vou 11 horas, vou 11:05. Porque que os 5 minutos posso atrasar um pouquinho na oração. Que a gente faz oração para todas as pessoas, né? A gente faz oração para os anjos e também para as crianças, para os adultos também, para as pessoas muito, vocês necessitam muito de oração, a gente faz também, né? Uhum. E às 7 da noite também faço oração para os doentes também. Você tem tempo de assistir televisão ou não? Sim. É? Tenho. Tem? Tem tempo de assistir televisão, tem tempo de assistir jogo, tem tempo de assistir tudo. Eu ia te perguntar, o que você assiste na televisão? O que você gosta? Eu gosto muito de filmes. Filmes? Filmes. Esses filmes, Mazarop, mais antigos, mais do tempo dos caipiras mesmo, porque eu sou caipirão, né? Uhum. Então, é que esses filmes aí, eu tenho, perdão, tem a
Até ninguém tá, pega os canais. Pega legal, esse filme. Pega os filmes legais. Esse filme. E também o Sestimista. Assistimista. Que é o principal, né? Uhum. E. Jogo, você falou? Jogo, logo. Tem um time, você gosta? Tem. Posso falar o Santos? Santos. Santos. Santos, né? É, Santos. Claro, não precisava nem ter perguntado. Não, é. É de Santos, é. Mas fora isso, você vê outra coisa? No jornal, alguma coisa? Não vê? Jornal, não gosto de assistir jornal. Uhum. O jornal fala muito em tragédia. Eu não gosto de tragédia. Muita coisa não me cai bem. Então eu prefiro não assistir. Se é a hora do jornal, eu prefiro pôr numa missa, que vai falar de Deus, pôr num trio lá que vai falar de Nossa Senhora, que assistir o jornal. Não tem nada contra o jornal. Mas tem as coisas que não me agrada. Eu acho que o que não agrada a gente não é obrigado a assistir, né? Então. Tá certo. Também, oi, bom, diga. E também não critico ninguém que assiste. E chegar a gente em casa, eu quero assistir o jornal, liga o TV, pode assistir à vontade. Nada a ver. Né? E você tem hora pra dormir? Não tem? Não. Não? Não. Ainda mais esses dias que você fica até meia-noite aqui, né? Não, a gente consegue aqui meia-noite, vou embora, vou fazer feijão, vou preparar minha janta. Pro dia seguinte. Pô, aí meia-noite, meia, uma hora eu janto. Ah, você vai jantar depois? Vou jantar, né? Vou comer um feijãozinho, eu não aguento outro dia, né, meu? É porque você chegou hoje aqui, eu nem vi você comer, não vi não, nada. Não, mas a gente já tomou um café lá, sim. Ah, tomou um café bom 5 lá. Horas, eu tomei um café lá na roça. Ah, lá, bom. Então já é tudo preparado, né? Aí a gente vai fazer a janta, para fazer a janta, aí a gente vai dormir uma hora mais ou menos. Aí, se for motivo, a gente levanta a hora que Nossa Senhora achar que a gente tem que levantar, ele levanta. Uhum. A gente faz a oração que ela tem, que é o benefício nosso, né? E todo dia, eu não uso relógio nem despertador para me acordar. Quem acorda é eu e Nossa Senhora. Eu peço para ela, Nossa Senhora, acorde tal hora. 2 minutos para chegar aquela hora, ela me acorda. 2, 3 minutos, ela já me acorda. Não tem hora. Se eu for dormir, e se eu também for dormir, eu dormi numa hora da noite, tá bom. Uma hora? Você já no outro dia, tá inteiro? Tranquilo. Porque eu tô trabalhando para quem? Ô, Tiãozinho, você já morou na cidade alguma vez? Não morei e não quero morar. Por quê? Não. Não tenho nada contra a cidade. É que o clima da roça, para nós que somos da roça, é melhor. A gente vive mais. Na cidade você não vive. Você se vegeta. Porque você não consegue dormir certo. Uma hora de sono aqui, bem dormido, é melhor que você dormir 12 horas na cidade. Porque tal hora você dorme, passa no carro, te assustou. Dormiu. Você dormiu, não dormiu nada. Você não descansou o corpo. E essa hora que você dormiu aqui na roça, que com esse barulho que está vindo de água, não tem coisa melhor do mundo. Concordo com você, viu? Tiãozinho, você tem algum sonho para realizar na sua vida ainda? Sonho? Sim. Tem sim. O sonho meu, até agora não consegui, estou com essa idade, eu tentei não conseguir, é tirar minha carcinha para andar de moto, para todos os hábitos que eu não tenho. Só ando para a roça, tá? E o sonho meu é isso aí, para mim poder atender outros bairros, outras comunidades, outros doentes que eu não posso chegar. Que Deus, Nosso Senhor, me mostrar. Isso é meu sonho. Não sei, uma hora eu posso realizar esse sonho. E ajudar, fazer as orações de Nosso Senhor junto com o povo. Ô Tiãozinho, uma curiosidade que eu tenho, uhum, é de saber se você já sentiu, se você já recebeu alguma intuição de que você vai passar para alguém esse seu trabalho. Não, isso aí é só Deus. Mas então você não sabe. Não, isso. Não sei.
Mas teve alguém que te procurou já e queria aprender, não? Eu não posso ensinar, né? Você não pode ensinar? Não, não posso ensinar, porque quem ensina é Deus, Nossa Senhora, né? A hora que a pessoa pedir para Deus, Nossa Senhora, e vier aqui com essa intenção de Deus, Nossa Senhora, a gente passa. Aí você vai saber que a é. A gente passa. Aí né? Passa. Passa o contrário do jeito, passa uhum. Isso aí não tem negócio de passar, né? É, vem de... dos antigos, né? Que minha avó fazia oração constante. A gente não fala benzimento. Não fala benzimento, fala oração. Oração. Pessoas de oração. Uhum. Porque quem benze e cura nós é Deus. Nossa Senhora, nós só temos intercessor Deus. Mas então sua avó ela já orava, já fazia sim, oração. Sim. Meu tio fazia. Uhum. Então. E as simpatias? Você acredita em simpatia? Sim. Acredita? Sim. Você conhece alguma simpatia? Tenho. Já simpatia. Usou? Nas... Tenho. Pode... Tem uma simpatia que eu posso ensinar para esse vídeo e para todas as pessoas. Tem uma simpatia, olha, para você que tem íngua na perna. A gente anda bastante, dá uma íngua na perna, né? O íngua no braço, íngua no pescoço, a íngua que dá no pescocinho, seus aqui, ó, gente. Conta na ripa da casa, ó. 7 vezes. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 caímba. 3 vezes a ripa da sua casa. A sua íngua será cortada. 3 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 caímba. Na ripa da sua casa. Tem que fazer 3 vezes isso ou não? 3 vezes. Aí se você tem dor no pescoço, tá com íngua aqui no pescoço, que dá muita gente que tira o dente, tudo. Corta lá na ripa da sua casa. Ó, os médicos vão ficar bravos comigo, eu estou ensinando muita coisa para vocês aí, mas gente, mas me perdoe, tá? Essa parte vocês não vão gastar dinheiro. É só vocês que gastar um tempinho de erguer o pescoço para cima. Se você tem língua no braço, você erga o braço. E conta. Uhum. Se você tem língua na perna, senta lá no banquinho, só vai e conta 7 ripinhos lá. E fala. 7 caindo, 3 vezes, pronto, acabou. Ô tiozinho, tem um problema aí, eu tô vendo. E as casas que tem forro, como que faz? Mas tem forro, mas tem ripa, né? Tem ripa, mas daí? Ele tem que imaginar a ripa, então? Então, imagina a ripa lá. Ah. Ou ele vai numa casa que tem ripa e corta. Vai na casa que tem ripa. É, lógico, é. Num ranchinho, vai. Que eu, em todas as casas tem um ranchinho. Mas na cidade não tem, mas aqui na roça tem. Aqui na roça, né? É, eu já tô te avisando. A vantagem é na roça. Então, essa ripa da casa é a simpatia. Uhum. Tem mais simpatia que eu acho que tá bom sair, né? Ah, conta mais uma. Interessante, simpatia. Eu gosto muito de simpatia. Porque isso aí veio de lá de trás, dos não, antigos, desde né? Antigo. Tem a simpatia também que é cortado com o cobreiro, né? Uhum. Esse cobreiro que dá nas crianças, dá nas pessoas, que a pessoa pega cobreiro. O que é cobreiro? O cobreiro é onde passa uma lesma e deixa aquele sinal nas pessoas, sai água, sai tudo, né? No pessoas assim. Aquilo lá, você é facinho de você gravar. Você vai rezando o Ave Maria e vai fechando ele. E pede, e você fala, pede para o Senhor curar para você. É muito fácil. Pega uma caneta e vai cercando e rezando o Ave Maria. Ah. Até terminar de cercar. Aí vai secando devagarzinho e vai acabando tudo. Tem que fazer até secar vários dias. Não, é um dia. Só você faz ali a caneta vai ficar, a tinta da caneta vai ficar vai no corpo ficar da gente. Uhum. Até a tinta da caneta saiu, muitas vezes já acabou. Então você vai rezando a Ave Maria enquanto está cercando? Está cercando. Eu já tinha ouvido falar disso. É, cercando, aí vai. Não, tem muito que você batia, mas agora não estou me lembrando. Não está lembrando, né? Mas não vou ter tempo de contar muita história ainda, né? Tá bom, mas então se você me convidar, eu volto aqui. É, não, isso aí não é problema. O problema é arrumar tempo para você, né? O tempo é meio complicado. É, mas a gente volta um sábado, talvez, né? O que é esse livrinho aí? É o livro de São Bento, é o livro da oração. É o livro de São Bento. Depois que eu termino de fazer a oração das pessoas, a gente pega esse livro aqui, eu fecho o olho. Uhum. E peço para Nossa Senhora dar uma oração para a pessoa que a pessoa precisa. E ela abre o livro? E abre o livro aqui, ó. Fecho o olho e faço assim, ó. Fazia assim, ó. E abro uma página. A página que você abriu, você lê para Nossa Senhora. Aí você lê, porque é ela que vai dar a última oração para você, não é eu. Mas aí a pessoa que lê em voz alta? A pessoa que lê em voz alta para ela. Uhum.
Muita pessoa que lê essa página aí, nossa! E quanto tempo mais ou menos que demora que você fica com cada pessoa? Ou é variado? Depende do. Depende da pessoa. Da pessoa. Dependendo do momento da pessoa. 15 minutos, meia hora? 15 minutos, meia hora, tem alguém que fica mais de hora. Tem gente que fica mais de hora. Sim. Porque tem coisas difíceis nesse mundo, né? E você conversa com a pessoa, você escuta o que ela fala ou não precisa? Não, eu converso com a pessoa normal. Você conversa, né? A gente conversa com a pessoa, depois a pessoa fala, depois vai entregar para Nossa Senhora. Ah, é? Nossa Senhora, aí a gente pega Nossa Senhora na mão da pessoa e fala para a pessoa pedir em silêncio. Todo o seu silêncio é entregue para Nossa Senhora, tudo que a pessoa falou é tudo entregue para Deus, Nossa Senhora. A gente não revela uma palavra de uma pessoa para outra. Claro. Que tudo aqui é de Deus, Nossa Senhora. A pessoa vem aqui falar, se falar besteira aqui, Nossa Senhora sabe. Se falar bobeira, se começar com mentira, ela sabe. Não precisa saber. Né? Mas a hora que eu peço a intercessão dela, ela me mostra muita coisa aí. Da pessoa. Nossa, né? Mostra. Não vem que eu vou fazer de bobão, não, que eu sou um bobão mesmo, mas sou um bobão feliz. Tá? Porque a gente, Nossa Senhora mostra. E você pode falar tudo para a pessoa? Ou tem coisa... Bom, se veio esse Nossa Senhora falou para você, porque é para falar? Não, tem coisa que a gente não fala. Não fala? Não fala. Não fala porque tem muitos problemas que a gente não fala. Que quem cura é Deus, Nossa Senhora. Não falo mesmo. Não sou bem aqui. Também de tudo também que eu vou falar aqui, não precisa nem vir. Uhum. Já sou correto. Eu acabou que vem aqui para investigar, então não venha não. Sim. Fica na sua casa dormindo, vai dormir um sono lá, você ganha muito mais. Ganha mais. Ganha mais. Não, interno não precisa. Legal. Porque o que é de Deus. Tá bom, meu amigo? Tá bom, tá ótimo. Tá bom. Ai, meu Deus. Muito bom, vai ficar legal. Ô, Tiãozinho, a entrevista já tá muito boa. É, eu queria dizer para você que desde ontem, quando eu te conheci, né, quando eu já vim com o Anderson aqui, eu já me senti muito bem. Então, eu me senti abençoado já e me senti privilegiado de poder conhecer você. E você fez uma deferência, né, me atendendo. Você nem foi tomar seu banho hoje. Não, não, tranquilo. Já para dar tempo de conversar comigo. E eu acho que vai ser muito importante que muitas pessoas vão poder ver esse vídeo de uma certa forma. Elas vão escutar, né, o que você falou, vai chegar a bênção para elas também, né? Então eu quero agradecer e perguntar para você se tem mais alguma coisa que você gostaria de falar, porque para mim tá bom. Sim, eu gostaria de falar assim, que o povo tivesse mais fé em Deus e Nossa Senhora, que o povo está muito, muito sem fé em Deus, estão dando fé muito no WhatsApp, né? Estão deixando Deus de lado. Isso eu quero. É assim. O povo tem mais fé em Deus. Põe Deus em primeiro lugar. Não põe o WhatsApp não, que tudo que parece o WhatsApp é porcaria. Muita. Perdão, minha boca. Mas muita gente acha que o WhatsApp é tudo, não é não. Esquece de Deus. Passa perto de uma igreja, nem olha para o lado da igreja. Mas o WhatsApp está ali. No WhatsApp. Né? O WhatsApp está destruindo. E a palavra de Deus nunca destrói ninguém. Ajuda, reforma a pessoa. Que a pessoa que tenha fé em Deus, que tenha mais fé. Que a fé em Deus cura muita coisa. E sem fé não cura nada. Que muitas vezes a pessoa está doente e pensa, Nossa Senhora não cura de nada. Não cura porque você tem fé. Você, às vezes você tem duas, três religiões, você está em cima do muro, para quê? Deus está em cima do muro, segue uma coisa que você quer seguir. Ah, que Deus está na frente, pedindo para você, segue seu muro. Você fica, cai para lá, cai para cá, você não sabe como você cai. Primeiramente a palavra de Deus, Deus e Nossa Senhora. Põe isso na frente. Tudo. As pessoas, os casais deixar um pouquinho
Apanhar um pouquinho a televisão, ou apanhar os filhos para assistir um pouco as missas, né? Está muito difícil uns filhos assistir missa agora. O pai fala, ô filho, vamos assistir uma missa. Ah, pai, vou ali. Ao que terminou a missa, pai, entendeu? Põe cada. Desculpa a minha boca. Cada coisa na televisão para o filho ver, para a palavra de Deus, não põe. Isso eu quero. Isso eu luto que o povo faça isso. Seu luto mesmo, não tem isso não. Porque a palavra de Deus também é tudo. Porque a pessoa tem que ter fé em Deus. Porque a turma largar muito de Deus. O povo deve me crucificar por causa disso, não tem problema. Mas eles me perdoam de eu ter falado isso, tudo que eu falei pro papai, tá? E você não use, e também em religião, nunca use o outro por religião. Faça a sua, cada um faz a sua. E Deus conhece tudo. E Deus fala assim, amai uns aos outros como eu vos amei. Não é a palavra de Deus? O amor de Deus está muito fraco o povo. O amor de Deus é o mesmo, mas o amor das pessoas não está sendo o mesmo. Está sendo um amor quebrado. Esse amor quebrado que você não sabe se corre de um lado, se corre do outro. A pessoa ponha o amor de Deus em primeiro lugar. Amar a Deus sobre todas as coisas. Porque muitas vezes a gente larga de Deus por causa dos bens. Eu acho que está errado. Porque os bens fica. Não é uma hora vai embora. Ah, uma coisa que eu queria falar também. Posso? Pode, claro. Também. Queria pedir para os pais, para os filhos, para as filhas, que tenham mais amor de um outro. Porque os pais, muitas vezes, não têm força de falar, ô filho, não faça isso. Vai lá e que faça. Não, acalma. Depois seu filho está sofrendo. E a responsabilidade de você que é pai. É a responsabilidade de você que é mãe. Porque o filho, vê se larga um filho, um anjinho aí, uma criança pequena, e sai. Eu acho que não, está errado. Porque se você teve a condição de construir essa criança e essa criança nasceu, você tem a obrigação de cuidar, seja lá o que for. Porque a criança não tem nada a ver. E a turma ter fé. É me pedir mais para as crianças também, tá? Que Nossa Senhora abençoe todas as pessoas que ouvem esse vídeo. Nossa Senhora, Jesus Cristo Santo. E perdoar para mim muita coisa que eu falei. Talvez alguma coisa errada aí, vocês me perdoam. Ótimo. Obrigado, então. Eu posso te dar um abraço? Pode filmar esse abraço? Mas Lógico. então eu vou botar aqui pra Tem gente. nada a ver. Aí aparece ali, ó. Isso aqui acho que aparece, tá? Tá bom? Tá bom, mas eu queria te dar um abraço. Posso? Posso? Ótimo. Nossa, Deus. Nossa Senhora, te abraço. Nossa Senhora, te dê bastante força nessa caminhada. Deus Santo, te acompanhe aqui. Amém. Tá? E tudo de bom Obrigado. pra Foi muito bom. você. Muito legal. Desculpa a brincadeira. Que isso, que não? faz parte. Pô, ontem você brincou mais, ontem eu Não. tinha na câmera aqui, É, você ficou mais sério, viu? hoje era mais sério, Hoje é depois eu mais pedi para sério. Deus primeiro, né? Agora, você que deve fazer umas brincadeiras logo à tarde, vai me confirmar. Eu ainda brinco, Você não tem brinca problema, também, não tem divertido. né? Eu vou voltar pro dia que a gente combinar, né? Pra você me mostrar a cruz lá. Na pedra. É, se você me convidou, acho que tem alguma história aí. Vamos Acho que tem que ver, né? Porque a gente não sabe, né? Aí é bom que o povo vê também nenhum carro, porque isso também lá. não. Tá certo. Porque isso aí é um estilo que vai pro povo todo Tá bom lugar. isso, é. Legal. Hoje você pegou aí um dia, né? Foi Nossa Senhora que preparou o dia pra você, né? Pois é, eu fiquei pensando isso, né? Porque Nossa Senhora preparou o dia pra você. Porque podia estar cheio de gente aí hoje, Tá né? cheio de gente. Aí, aqui. É 7. Já é sete tanto. 7:18. É. Eu pedi para você 2 minutos, 2 ou 3 minutos, para me fazer oração para os doentes ali.
Daqui a pouco eu já tá bom, eu vou lá fora então? Não, pode ficar aqui mesmo, pode ficar aqui mesmo. Sem filmar? Pode filmar? Não, tem que filmar, você não vai ver, eu vou estar de costas, eu vou estar pedindo para oração lá. Tá, tá, mas pode filmar. Pode ficar aqui de fora, pode filmar, tudo bem. Tá bom? Tá bom. Hoje é terça-feira. Isso, né? Hoje é terça-feira.